Não se meta com o Chuck na mosca. Como nos velhos tempos. Nada como um estrangulamento para ativar a circulação. Você é o meu passaporte, Andy. Tenho que sair deste corpo maldito. Onde você está, seu pestinha? Mas quem é você? Uma versão melhorada. Certo, garoto. Chega. Onde é que está o Andy? Não sabe ler? Este pacote era para ele. Abrir a correspondência é crime. Mais do que isso, ele é meu passaporte. Espere aí um minuto. Tenho um corpo novo e não contei pra ninguém o meu segredo. Então, como se chama, garoto? Chuck. Mas... meu nome verdadeiro é Charles Lee Ray. Adidu Edambala. Dai-me o poder, eu imploro. Ebu Mestide Buasha. Sakuza Tien Mepuadi. Sim, senhor. Dividimos as tropas em duas. Serão cerca de... Troca. Sim. Eu voltarei. Ora, há quanto tempo, meu amigo? Você sabe o que dizem? Não se consegue reprimir um bonzinho. Andy, você cresceu, bobão. Tem gente nova na fila e não vou deixar você estragar tudo, não desta vez. Imagine, Chuck um crioulo. Calma, Charles, é a sua vez. Venha me pegar, seu amigo Tyler. Troca! Maldição! Ô, Tyler, saia de onde você estiver! Unidunide! Venha cá, seu sacaninha! Ei, eu sou o Chuck e sou seu amigo para sempre! Oba! Agora é guerra! Ah, você tá me gozando, seu velho resto! Está morto, está a sua cara. Isto vai atrasar os caras. Cara, preciso mesmo sair deste corpo. Agora, vamos brincar de esconder a... Você é um pé no saco, sabia? Pare de me chamar assim! Um bom soldado está sempre preparado, Tyler. Desculpe, meu amigo, você me pegou. Eu sou mau. Volte aqui! Equipe vermelha, responda, equipe vermelha! Equipe vermelha, câmbio! Temos um problema aqui no Jeep velho, equipe azul avistada. Sugiro que tragam as tropas. Tomara eles gostem do gosto de chumbo. Agora vou ficar sentado vendo a coisa pegar fogo. Muito bem, garoto. Venha cá. Não se meta comigo. Eu estouro vocês dois. Cai fora. Agora, abaixe e fique de bico calado. Oi, soldado. Muito bem. Sayonara, idiotas. Perfeito. Ali. Não tente bancar o engraçadinho. Vamos lá. Tá de brincar. Aqui está bom. Pare. Meu pai. Oh!